Olá, bem-vinda ao Querido Mudei a Casa. Esta semana viemos até Corroios e a nossa candidata chama-se Maria Joaquina. A cozinha é o lugar onde gosta de reunir a família, mas sente-se triste porque é uma divisão que precisa de uma remodelação há muito tempo. Este projeto tem vindo a ser adiado ao longo dos anos e levou a Maria Joaquina a candidatar-se ao Querido. Vamos conhecer melhor esta história. Eu candidatei-me porque cheguei à conclusão de que não tinha outra hipótese. Eu comecei a ver o programa, sempre que via eu dizia, bom, é isto, é aqui que eu tenho que me dirigir, aqui é o programa do Querido. Esta casa, como veem, já é uma casa que já não é nova, não é? Tem há cerca de 40 anos, vai precisando ser restaurada e há 5 anos que ninguém aqui faz nada. Começou o meu marido, mas depois adoeceu, não pôde acabar. Eu vivo aqui com ele, tenho 3 netas que adoram estar aqui. Os armários estão velhos por dentro, está tudo danificado. E eu cansei-me disto, tudo isto, porque não tinha ponta por onde lhe pegar. Achei eu que este programa era a minha salvação. Achei essencial começar na remodelação aqui para a cozinha, porque é um espaço onde eu estou muito e para mim é dos espaços mais importantes da casa. Não é esta cozinha onde eu queria acabar os meus dias. Para dizer sinceramente, eu passei a não gostar de nada. Eu olho para qualquer parte da cozinha, de armários, de paredes, e eu estou cansada, sem ter maneira de resolver este problema. Sei do que não gosto, mas nesta altura, aqui dentro desta cozinha, eu não consigo chegar àquilo que gosto. Eu estou ansiosa de entrar aqui e não reconhecer este espaço. Agora, depois de tudo o que disse, entrego-vos isto, confiante que vai sair mesmo a cozinha que eu gosto. E só vocês realmente me poderiam aqui salvar de uma situação destas. E já estamos na cozinha da Maria Joaquina, um espaço onde, segundo ela, nada se aproveita. A nossa candidata é grande fã do programa e deu-nos carta branca para fazermos o que quisermos. Paulo, boas notícias. Boas notícias não, muito boas notícias. O facto de não ficarmos presos a nada do que já cá está permite-nos fazer um projeto que seja completamente irreconhecível. Bom, irreconhecível, João. Isto então são boas, mais boas notícias. Péssimas notícias, oh, Sofia, é que se por um lado estamos a fazer uma cozinha que tanto gostamos, não é, Carlos? Exatamente. Por outro, estamos a falar de palavras do nosso decorador em mudar tudo irreconhecível. E, portanto, isso significa uma coisa. Muito trabalho. João, mas nós gostamos. Temos que fazer um grande antes e depois e as cozinhas dão muito trabalho, mas dão muito gozo. Sofia tem toda a razão. E não é o trabalho que nos mete medo. Pelo contrário, nós gostamos. Nós vamos peito inchado, Sofia, à direita e ela. Não é, Carlos? O problema é os timings. E nós aqui o que vamos tentar fazer é, dentro do tempo possível, 48 horas, vamos tentar terminar este projeto. Exatamente. Bom, se calhar essas não eram as boas notícias, mas tiveram boas notícias logo de manhã, porque a nossa candidata deixou um pequeno almoço reforçado. E eu acho impressionante, e é preciso dizer-se aqui, com toda a frontalidade, que estes senhores comeram de capacete, nem quiseram tirar, a fome era negra. Como é que é? Eu para isso tenho uma explicação. Claro, é que nós entramos com tanta fome. Muita fome mesmo. E já sabíamos que tínhamos que ir para aqui, estômago cheio, preparadinhos para aguentar o resto do dia, não é? E, portanto, temos... João, não é aguentar o resto do dia, é esta conversa, João. E ouvir aqui o Paulo. Pois, mas tiveram pastelinhos, riçõezinhos, queijinho... Isso é tudo melhor do que isso. Isso é tudo bom, agradecer. Mas isso é tudo bom, porque agora pensar assim, ela cozinha bem, deixou-vos estes preparadinhos todos para vocês, agora agarrei nisto e faça uma cozinha bonita para ela ainda fazer mais coisinhas boas. Vamos fazer mais. Vamos agradecer à Maria Joaquina por este pequeno almoço que estava à nossa espera, que foi maravilhoso. Aliás, foi... Daqui! Oh, João, espera aí.
Eu comi um pastel de bacalhau e tu comeste um rissol. Um rissol. Olha, o meu pastel de bacalhau estava daqui. Olha, e o meu rissol estava daqui. Olha, deixem lá as orelhinhas, vamos começar a fazer a trabalhar. Vamos começar por retirar tudo da divisão. Bora lá! Uma cozinha um bocadinho desatualizada, fria, com os armários escuros, com um tampo em granito. Enfim, uma cozinha que nós percebíamos que já era mais antiga e que precisava de uma remodelação. Quando entrei na divisão pela primeira vez, notei que era uma cozinha antiga. Tinha a zona de estar e a zona de confecção, o que é ótimo numa cozinha. Estava, era tudo muito velho, muito degradado. Uma cozinha que houve uma tentativa de refazer, mas não ficou muito bem. Móveis muito antigos, pintados, portanto, de facto, necessitava de uma intervenção do querido. Primeira vez que entrei no espaço, reparei numa divisão que estava muito envelhecida. Houve uma tentativa por parte do marido da candidata a fazer umas pinturas, tentar alterar um pouco, mas a cozinha não tinha chance alguma. Nós temos vindo a falar da cozinha, mas o teu projeto é um bocadinho mais ambicioso. Até porque temos uma zona contígua à cozinha, que é a zona de refeições, que tu também vais transformar. Sim, Sofia, não fazia sentido nenhum estar a fazer a cozinha sem trabalhar a zona que está contígua à cozinha, que é a parte de refeições. É uma zona que tem uma lareira e é uma zona que vai fazer parte, como se fosse um todo. Esta cozinha, a família se vai juntar toda. Sim, até porque nós sabemos que a Maria Joaquina gosta imenso de receber e é exatamente nessa zona, portanto, não fazia sentido não transformar. Claro, a família estará sempre junta neste espaço. Portanto, é ponto assente. João, vamos transformar também a zona de refeições. Sofia, por mim está tudo bem e até tem a sua lógica. O que me está a preocupar a mim é o que é que vamos fazer a seguir. Paulo, o que é que tu tens aí reservado para nós? Estás a esconder alguma coisa? Não, é exatamente isso que vamos saber. Paulo, em termos de projeto, o que é que vamos fazer? Vamos fazer muita coisa. O espaço, tal como está envelhecido. Temos muita desordenação, não existe um ritmo dentro deste espaço. Esta zona da cozinha, em comparação com a zona de refeições, é muito escura, porque a zona de refeições tem uma janela, mas aqui só existe uma porta. Vamos transformar essa porta. As bancadas, os armários, são velhos, são estranhos, não têm uma ideia. Conforto, não, não, não há conforto nenhum. Vamos fazer uma substituição também de chão, porque este chão também não é muito confortável. Por parte de Maria Joaquina e do marido, já houve uma tentativa de fazer aqui umas pinturas ou de fazer uns melhoramentos. E que belos melhoramentos, Paulo. Sofia, isto está fantástico. Eu penso que isto facilita muito mais o trabalho. Porque ao fim e ao cabo, de certeza absoluta, que o Paulo já pensou em procurar a cor que aqui foi aplicada e nós só vamos acabar de pintar estes armários. Quer dizer, não vamos estar a estragar o trabalho e o esforço e a dedicação que eles tiveram para tornar os armários tão bonitos. Eu trouxe uns martelos e umas coisas para a gente tirar isto tudo daqui para fora. Oh, João, não percebeu? Esta cozinha e esta zona de refeições vão ficar irreconhecíveis. Está bem, sim, eu vou buscar o material para partir isso tudo. O projeto para este espaço, queria-se que fosse um projeto muito, muito confortável, digamos, porque uma cozinha é sempre um sítio de trabalho. Neste caso em específico, como temos uma sala aqui anexa, que é a sala de refeições que tem lareira, eu quis que fosse um espaço confortável, que não fosse a típica cozinha. Portanto, os materiais que decidi usar são materiais que fazem uma junção boa, são materiais que têm muita textura, daí usar muita madeira. E diferentes tipos de madeira que combinam todos juntos num espaço agradável e muito confortável. Bem, Paulo, tu já sabes.
sabes que, mais do que outro projeto qualquer, as cozinhas é aquele em que nós temos que avançar mais rápido para as pinturas, não é? Porque senão depois chegamos ao final do jogo e pode ser que sofremos aí uns 2 ou 3 golos e eu não estou para isso. Vamos lá avançar com isso, vai ser mais rápido. Já tenho uma equipa preparada para pintar e outra para montar móveis. Só estou à espera do apito para começarmos o jogo. Então eu apito, vamos lá. Lá, bora lá. Vamos começar por onde? Paredes. Ok, vamos às paredes. As pessoas lá em casa já estão habituadas que palpitar nunca põe brancos nas paredes. Pronto. É verdade. Branco é uma cor fria, não é uma cor confortável. Optamos por um cinza. Cinza. Neste caso, um cinza que vai fazer uma ligação boa com os armários da cozinha. Ok, ok. Portanto, paredes, cinza, mas também temos outra cor a mais, não é? Temos. Que é este verde água. Vai ser a base ou a decoração do nosso projeto. Esta cor é uma cor fresca, a cozinha tem que ser um espaço de trabalho, um espaço que se quer limpo, com um aspecto limpo, não é? É verdade. E aqui temos uma cor fresquinha para ter este aspecto. Mas é só para um apontamento. Sim, uma parede, e depois isto vai fazer uma ligação papel-parede também que vamos ter, mas depois eu falo mais à frente. Deixa-me mais para a frente. Portanto, tetos. Tetos brancos, como é habitual, palpiteiro, não é? Ok, teto branco, cor na parede. Sim. Também escolheste tinta para madeiras. Sim, temos aí 2 tintas para madeira. Ok. Branco? Sim, branco. Ok. E branco? Oh, já então? 2 brancos. É verdade. Um vai ser para pintar as portas e o outro vai ser para umas coisas em madeiras que depois irei falar mais à frente. Então, qual é a diferença? Ora, a diferença é... Ah, ok. Então, esta é brilhante e esta é semi-acetinada. É isso mesmo, é? Como nós. Então. Eu sou brilhante, tu és o fosco. A nível de pinturas, esta cozinha não foi muito trabalhosa. É claro que dá sempre o seu trabalho. Temos que recuperar as paredes o melhor possível, de acordo com o tempo que nós temos. E temos que aplicar as tintas, que neste caso usámos um tom para as paredes, um tom para o teto e outro para um apontamento. Também usámos tons nas madeiras, mas tudo relativamente simples. A base para estas cores que usei tem a ver com as madeiras e a ligação, como depois todos os elementos, todas as outras cores se ligam com as madeiras. Porque estamos a falar de madeiras que são pintadas ou que têm tonalidades, umas dentro mais dos cinzas, outras a puxar mais os brancos, outras puxam mais os bege, mas depois criam uma uniformidade em todos os elementos. Estes barrotes vão dividir aqui os 2 espaços. Geralmente, no querido, as pessoas estão habituadas aos 2 espaços. Sim. Aí existe ali uma pequena divisória, toca a partir e abrir os espaços. É verdade. Em quase todos os programas que me lembro, nós ampliámos, sempre. E tem sido uma dor de cabeça, porque já sabes que partir depois obriga a outras coisas. É mais complicado. Pronto, ainda eu aqui vou fechar um bocadinho. E porquê vou fechar um bocadinho? Vou fazer conforto, que é isto que temos aqui. O espaço. Este espaço e este espaço são comunicantes, através desta abertura, mas esta abertura é desmesurada e temos que fechar um pouco para tornar um espaço mais confortável. Parece bem. Ficar mais aconchegante, ali que ela era vizinha. Em relação à divisória que foi criada entre os 2 espaços, tive algumas dúvidas ou reflexões se o deveria fazer e como o deveria fazer. Porque geralmente o que se pretende são espaços mais amplos e que haja uma boa fluidez entre os 2 espaços. Mas aqui achei que, criando este resguardo, estamos a fechar um pouco mais o espaço, estamos-lhe a dar mais conforto para quem está naquela zona de lareira, naquela zona de refeições, em comparação com a zona da cozinha, que é uma zona de trabalho. Mas, de qualquer forma, conseguimos sentir os 2 ambientes e eles depois acabam por se fundir um no outro. A execução deste trabalho não é fácil. Nós temos as condicionantes dos ângulos que as paredes têm. Neste caso, temos uma viga com ângulos que não são de 45, nem de 22, portanto, não são ângulos que já existam nas máquinas. Temos que adequar o corte
ao ângulo que lá existe e, portanto, isso tudo dá trabalho. Depois, é tudo muito mais simples. É só pegar nos barrotes, neste caso, são de 6x6, e ir unindo com parafusos. No final, é só fazer um barramento com umas massas e pintá-los. À primeira vista parece fácil, se olha para ali, ah, isto é fácil, é pôr um barreto alto e baixo e isto fica resolvido. Não é bem assim, porque aquilo tem ângulos muito esquisitos. Os ângulos de um lado e do outro não são completamente iguais. Portanto, tivemos que fazer barrota a barrota, lado a lado. Portanto, foi um bocado complicado fazer aquilo, mas resultou muito bem. Paulo, nós tínhamos aqui uma cozinha com armários escuros, uma bancada em granito, uma cozinha que já estava desatualizada, um bocadinho pesada. Tivemos o marido da nossa candidata que ainda tentou dar aqui uma alma nova, tentando reciclar os armários, mas de facto tu não vais aproveitar nada. Nada de nada. Tudo o que estava aqui estava mal, estava errado, os armários eram muito escuros, metidos assim para cima e para baixo, as portas e aquilo tudo, aqueles trabalhados. Eu entrei aqui e fiquei tipo, para morrer. Então saiu tudo. Fica só um pequeno pormenor, o layout da cozinha. Que vais manter. Vou manter o layout da cozinha. Porquê? Porque temos uma zona de alimento dos alimentos, ou seja, trabalhar os alimentos, temos frigorífico, bancada, fogão, micro-ondas, vai estar tudo ali. Depois temos outra zona, que é a zona das lavagens. A cuba de lavar a louça, máquina de lavar a louça e mais um pouco de bancada para arrumações. Portanto, manter o layout. Sim, só o layout. Mas de resto, obviamente que a cozinha vai ser toda nova, não é? Sim. Até porque existem inúmeras soluções e composições de cozinha e tu tiveste em conta a nossa candidata Maria Joaquina. Sim, a Maria Joaquina está na casa dos 50. Temos de ter cuidado quando trabalhamos com pessoas com uma certa idade, saber-nos adequar às pessoas, saber trabalhar para as pessoas, porque não estou a fazer um projeto para mim, não é a minha casa, não é a minha cozinha, é a cozinha da Maria Joaquina. Claro. Por isso tenho atenção a isso e escolhi uns tons que eu acho que vão funcionar bem. Temos este café com leite. Isto é o quê? É uma porta? É uma porta. Vão ser as portas de baixo. Toda a parte de baixo dos armários vai ser com este café com leite, que depois vai fazer uma boa ligação com o chão. Ou seja, o chão, a tonalidade do chão não vai sair muito dentro da tonalidade destas portas. Portanto, clarinho. Muito tons clarinho. Claros. Sim. Mais? Depois, para algo completamente diferente, temos mais madeira. Esta é um pouco mais escura que o chão, mas ainda tem um toque daquele acinzentado, daquele bege, para fazer uma boa ligação depois com os veios aqui os veios do soalho. Do soalho e não só com as outras madeiras e depois com toda a envolvente da própria decoração que o espaço vai ter. Portanto, podemos dizer que os tons claros estão ligados ao clássico. Sim, são tons que vão funcionar bem, que são... As pessoas de uma certa idade têm tendência para as coisas mais escuras, mas o branco aqui vai dar um ar mais fresco ao espaço, mas mantendo um look clássico, mas isso vamos perceber na decoração final. Sim, depois tudo em harmonia, mas não há dúvida nenhuma que já estamos a ganhar em termos de claridade e luz. Sim, já se vê a luz que se entra pelaquela porta que deixou de existir, não é? Bom, sabes que ainda vamos ter aqui muito trabalho nesta montagem toda? Acredito que vamos ter um bocadinho de trabalho, mas eu vou convencer os queridos a despachar. Eu acho que tu, no fim deste programa, vais perceber porque é que nós dizemos que as cozinhas são projetos especiais. Mas o decorador também é especial. Eu já havia falado anteriormente da desconstrução e segui um bocadinho essa lógica de que os elementos podem perfeitamente combinar sem terem que fazer os tais pandas ou terem que fazer aquelas ligações óbvias, podendo dar mais identidade ao espaço e que permite ver uma cozinha que é diferente de todas as outras e que mais ninguém tem igual. Temos que fazer os móveis de canto com os ângulos próprios, temos que garantir que esses ângulos não estejam muito abertos, porque se as paredes estiverem muito abertas, os móveis não vão fixar na melhor posição e, portanto, tudo isto dá muito trabalho à afinação das portas, à colocação do tampo. O nosso
nosso tema aqui é o ritmo. E queremos ritmar este espaço. Porque a Maria Joaquina, o que tinha aqui era uma grande expressão. Que é o que acontece na maior parte das casas das pessoas. As pessoas têm um bocadinho de parede vazia, vão lá meter um quadro, vão meter um pratinho. Vão... Não, temos que ter ritmo dentro dos espaços. E é isso que vamos fazer. Vamos ter aqui uma zona com mais intensidade, mais elementos decorativos. Vamos descansar depois na zona da lareira, em que vai haver menos intervenientes de decoração. E depois voltamos a ter outra vez... Como é que vamos ganhar esse ritmo? Papel parede, elementos decorativos, vamos ter este ritmar. Papel de parede, este papel de parede. É um papel fora de vulgar, tem aqui, parecem umas miçangas pequeninas. Tem um tom de água, deste verde água que nós estamos usando no projeto. Vai fazer uma marcação desta geometria na vertical, depois vai fazer uma boa ligação também com os barrotes, vai fazer uma sensação de verticalidade no espaço e vai-nos marcar muito esta zona mais preenchida, menos preenchida, mais preenchida, menos preenchida. Vamos fazer este ritmar ao longo do espaço. Até porque este papel é marcante e eu acho que se o pusesses em mais sítios, não é? Uma extensão maior de parede ia cansar, pelo menos a mim, ia-me cansar de certeza, porque é um papel de facto marcante. Cansava. Íamos ter ritmo a mais. Era muito ritmo. Nunca mais parava aqui o ritmo e ficávamos loucos. Mas olha, nós precisamos de ritmo nesta obra. Toca a trabalhar. Vamos trabalhar, vamos para o papel. O papel de parede escolhido tem a ver essencialmente com as cores, que é o verde água que foi escolhido para este projeto. É um tom fresco, é um tom que depois vai funcionar muito bem com todo o restante, das madeiras, dos cinzas, dos bege, e vai marcar aquela posição vertical, faz uma marcação vertical da lareira e faz uma boa ligação depois também com o elemento de lareira. E depois vai funcionar também mais para a frente com os outros elementos decorativos que vamos ter, os torres de madeira, vamos ter as cortinas, todos os elementos vão marcar a verticalidade do espaço. Paulo, como vês, a parede que não querias em azulejo já está forradinha em MDF e está ali o Walter a pintar lá a cor que tu querias, hein? Está maravilhoso. Está maravilhoso, lindo. De facto, está um espetáculo. Agora está-me a preocupar em outra coisa. O que é que preocupa? Esta parede aqui, como é que é? Então, isso também é para picar, não sei o quê, não. Não, Paulo, desculpa lá, é assim. Esta parede está-me a preocupar por uma simples razão. Não há MDF, não há revestimento cerâmico, não há nada. Ou seja, eu não sei o que é que tu queres fazer aqui. Portanto, a ideia que tu tens para ali deve ser de facto excepcional, ou então é limpar bem limpinho e está tudo resolvido, não é? Pode ser uma surpresa? Epá, desde que não seja. Para mim, pode ser a surpresa que tu quiseres. Olha, o que é que isto faz lembrar, esta cor? Um mar, talvez. Olha, a mim faz-me lembrar o vidro. Sabes quando o vidro leva aquela película? Já sei. É para aí vem o vidro. Excelente ideia. O que é que achas? Acho uma excelente ideia. O vidro que é que tem de bom? Permite os salpicos e limpa-se facilmente. Permite a zona de fogão, a parte quente, não tem problema nenhum, porque o vidro também aguenta bem as temperaturas. Aquelas gorduras todas, não é? Aquelas gorduras, passas um paninho, sai tudo. Não é como nos azulejos, tens de estar lá a tirar os bocadinhos das gretas dos azulejos. Assim fica um painel de vidro, toda nesta parte, fica quase com este tom e faz uma boa ligação. Excelente ideia. Ainda bem que pensaste nesse assunto, hein? Porquê? Porquê? Por causa de nós. É menos trabalho para vocês. Ora, muito ok. Muito obrigado. Nada, vamos trabalhar. Tem aqui aquele produto que vimos falar há bocado. Espetáculo, na hora certa, Paulo, maravilha. Momento certo. Claro. Olha, então, como é que isto funciona? Explica-me. Isto é tão simples. Olha, isto é o seguinte, isto é um triturador. Que é para quê? Para colocarmos aqui no lava-louça. E todo o lixo que fizermos da refeição
Atiramos pelo lado da louça, não temos chatices. É estranho. É maravilha. Mas como é que é as ligações disso? É tudo muito simples. Olha, o esgoto é o mesmo que temos em casa. A diferença é que, em vez de termos um sifão, temos esta máquina, ok? Precisamos é de um ponto de tomada. Portanto, isso eu já deixei lá embaixo. Aí não é o problema. Isto acaba-se de jantar e chega-se ali e atira-se a comida e vai tudo? É tudo. É só ligares a água, ligares a máquina e atiras a comida lá para dentro. E isto é ecológico, isto? É muito ecológico. E eles dizem que retira 40% de lixo do caixote. 40% de lixo? Já vi. Isso é muito bom. É vantajoso. Fora a facilidade de montagem, a utilização que lhe dás é uma maravilha. Ah, é uma máquina de manutenção, esquece. Quer dizer, canalizadores lá em casa, acabou. Vais esquecer. Porquê? Porque é uma peça única, portanto não há fugas de água, não há nada. Estás a perceber? Olha, só estou intrigado aqui com uma coisa. Isto é o quê? Eles mandaram isto também. E mandaram muito bem. Isto é o nosso sistema para ligação da máquina. Porquê? Há duas maneiras. Ou ligamos com um interruptor que pode estar aqui dentro desta zona para estar perto, não é? Sim. Então ligas no interruptor a máquina e então depois é que atiras as coisas. Mas no nosso caso, como temos este vidro, não é? Não podemos passar fios para o interruptor. Isto as pessoas lá de casa também podem fazer o mesmo. Quando não fizeram obras em casa, então usam este sistema sem fios. Mas vai demorar muito tempo a fazer ou é uma coisa rápida? Não, pelo contrário. É mais rápido que um sifão normal. Então é assim, acabamos isto. Há já muito pouca coisa para fazer a nível de obra e que será de pressão. E eu tenho que fechar estas partes todas de baixo, sem isto não podia fazer isso. Ótimo, então vá. Até já. Maravilha. Acho que todos os objetivos foram cumpridos. Quando entrámos aqui, tínhamos de facto uma cozinha antiga, já pouco moderna, escura, e o resultado final, temos uma cozinha mais atualizada e, no fundo, eu acho que a Maria Joaquina agora sim vai se identificar muito com esta cozinha e vai poder receber a família como ela quer. Mais uma cozinha no querido, como tal, já vínhamos preparados que ia ser um projeto complicado. Assim se provou, é claro que nós não demos tréguas ao trabalho. No fim, estamos todos de parabéns. Está a equipa técnica, estão os queridos, está o decorador, estão todas as pessoas envolvidas, porque estes trabalhos, além de cansativos, no final saímos daqui com um coração cheio. E terminámos finalmente este nosso projeto. Um projeto difícil, mas que valeu a pena. Paulo, estás satisfeito? Sofia, estou super satisfeito. O projeto está fantástico. Eu acredito que a Maria Joaquina vai adorar todo o espaço, toda esta cozinha e outra sala anexa. E acredito que lá em casa também vão adorar. Bom, lá em casa ainda não viram o resultado final, mas é agora que vamos desvendar este novo espaço. Thank you.
Uma das questões que mais me preocupava em relações de projeto era o facto de haver vários materiais e a forma como eles poderiam conjugar. Se olharmos, temos madeiras de tons acinzentados, temos depois madeira nos barrotes que foram pintadas de branco, temos madeiras no chão. As madeiras, todas elas conseguem fazer uma boa fusão. Depois temos cortes. Temos cortes com vidro, com esta imitação de pedra, e depois os lacados dos móveis. Mas existe uma boa ligação entre os vários elementos, todos eles conseguem ter tonalidades próximas umas das outras. O facto de depois termos o vidro nesta parede, que vai quase buscar a cor que estamos a usar como elemento decorativo, faz quase como uma fusão entre as várias tonalidades e os vários graus de intensidade dos tons. Outra coisa que eu acho que funcionou bem neste espaço foi o uso deste espelho. O que acontece com este espelho? Ele está completamente de frente para a janela. Ele não só vai refletir toda a luz que vem da janela de frente, como também vai refletir todo o espaço, vai-lhe dar profundidade, vai-nos dar a sensação que o espaço é maior que aquilo que ele é na realidade. Um, dois, três. Fantástico. Oh, meu Deus. Mas que é isto? Fora de série. Realmente. Maravilhoso. Lindo, lindo. Está muito, muito, muito bonito. Olha o chão. Não tem nada a ver uma coisa com a outra. Nada. Nada. Vale a pena, vale a pena. Porque eu ainda não ouvi nenhum que eu dissesse que não era magia, porque é mesmo magia. Aconselho a todas as pessoas que precisem, que tenham necessidade de uma alteração, que concorram aqui. Não perdem nada com isso. E se calhar, como calhou a mim, olha, melhor. Acho que isto, melhor que isto, era impossível. Espetacular. Aqueles móveis além. Porque tiraram as pedras que estavam no prolongamento da lareira. Eu não conseguia imaginar uma coisa dessa, não é? Obrigada a todos, obrigada à equipa, obrigada. Não podia ser melhor. É. Agradeço aos queridos, à minha esposa que teve a ideia, não é? E gostei imenso desse trabalho. E, até porque este programa não podia ter outro nome senão mesmo o querido, não é? Porque vocês são isso mesmo. Chegámos ao fim de mais um Querido Mudei a Casa. Como viu, mudámos a vida desta família. Teremos muito gosto em mudar a sua também. Sim, parece muito bem. Eu até agora estou à frente, percebe-se? O que é que ele... O que é que o Paulo... Isto é transformar o espaço... Alô? Estruturas.